placa, todos ficamos satisfeitos. Penso que não há nenhum português que não fique satisfeito de ter um jogador que é o melhor marcador de sempre na Europa. Mas ia acontecer sempre, não é? Não acredito que com mais 5, 6, 10 jogos que o Cristiano tem para jogar, ou 15 jogos que tem para jogar, porque ele não fosse bater o recorde, porque já estava empatado. Se faltassem 8 golos, 9 golos, 10 golos, talvez a gente pudesse duvidar um bocadinho de onde ele lá chegava. Agora, quando estava a 1, não era hoje, seria outro dia qualquer.